Tem nem como sair não, hein? Cuidado. Cadê a revista? O vídeo na sacola. Foda. O parceiro lá tivesse pegando também, não, já tava na rua atrás do xiri. Do xirizinho da sacola. Da sacola, da revista, porque o parceiro lá tá devagar. Doido, hein? Ele dá uma faca pro trabalhador dele, a faca é toda enferrujada. Tem não mais aquela faca lá, bicho, ajuda que só bem moladinha. É. Essa branquinha. Aqui, ó. Não, tá.